que Deus não é homem, fala que mim também dá amém. Glória a Deus. O presbítero Leão está com a oportunidade essa noite para poder orar pelas ofertas. Amém. Vocês vão dar o Senhor com as palmas de glória a Deus. Amém, Jesus. A gente poder orar pelas ofertas. E nessa oração, irmãos, encarecidamente, eu gostaria de pedir para os irmãos oração por Rian, Adriele e Gilcira. Se vocês puderem pedir esses irmãos, estão passando uma dificuldade, uma situação, está internado. E é só o Senhor para dar o livramento, né? Em nome do Senhor Jesus. E logo depois eu vou estar passando aqui para a pastora. Dá para essa postura fazer com que o Espírito Santo possa. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Jesus querido, Jesus de poder, Deus de misericórdia, Deus de graça, Deus amado, que o Senhor, meu Deus, possa fazer com a cada vez que eu falo. Abençoe, meu Pai, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor, meu Deus, possa visitar, meu Deus, a minha irmã, assim também, Senhor, para aniversário aqui, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Viva a serva, meu Deus, fortalece ela, fortalece, meu Pai, em nome do Senhor, meu Pai, em nome Jesus. Fortalece, meu Deus, meu Deus, meu Pai, visita o Senhor, meu Deus, meu Deus, ao Senhor, meu Deus, que eles estão passando, meu Deus, que eles estão no milagre. Coloque em minhas mãos, meu Pai, as espinhas, meu Pai. Jesus querido, que o Senhor possa abençoar a vida de cada um que mal perdeu na tua casa. Jesus querido, meu Pai, o Senhor conhece o coração de cada um. Deus amado, é mais o seu querer nesta noite. Deus querido, muito obrigado por essa oportunidade. E assim, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu te agradeço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, irmãos? Pode vir aqui, meu Senhor Jesus, que você está aí de Deus para a vida, né? Deus com a paz, Senhor Jesus, amém? Amém. A
Aleluia, Jesus, os visitantes, seja bem-vindo à casa do Senhor, amém? Aleluia, Jesus, os irmãos podem sentar um minuto, amém? Aleluia, para Deus, aleluia, só vou fazer o que o Senhor está mandando fazer, porque aleluia, eu não posso ir embora, aleluia, com recado de ninguém. Aleluia, para Deus, porque o Senhor, aleluia, para Deus, enquanto a irmã estava trazendo a palavra, aleluia, Jesus, glória a Deus, aleluia. O Senhor mandava dizer, aleluia, para a irmã, se não se preocupe. Não se preocupe, porque eu que te levantei como cabeça dentro da sua casa. O Senhor manda dizer, aleluia, não temas, porque eu sou contigo. O Senhor fala, aquele possível que você acha que é impossível de acontecer, Ele fala, continua fazendo a minha vontade, que eu trabalho lá dentro da sua casa. Quando você começou a contar o testemunho, o Senhor já estava me revelando, aleluia, que Ele estava dando o livramento para a sua filha. E o Senhor dizia, aleluia, para Deus, que a tua filha ia tomar um tiro no meio da cara, e você ia chorar com desespero. E o Senhor falava, enquanto ela está fazendo a minha vontade, eu entro lá dentro da casa dela e dou o livramento. Aleluia. Ele conhece, aleluia, o teu pensamento. Porque quando tu estava pregando aqui, você dizia, Senhor, eu não sei falar. Mas o Senhor fala, abre a tua boca, que é porque eu que falo contigo para transmitir para a minha casa. Não é você que vai falar, é eu que vou falar contigo, minha vida. Assim manda dizer o Senhor para você. Porque ele entra lá dentro da sua casa e entra com a providência lá dentro do seu lar. E manda dizer que o seu, ele cuida. E é só para te fazer somente a vontade dele, da forma que ele quer. Porque quando começar a fazer da forma que ele quer, você vai ver o trabalhar e o agir dele lá dentro da sua casa. É lá dentro da sua casa. Porque tu tem falado, Senhor, para que eu vou pregar? Para que eu vou fazer a tua obra? Sendo que e o Senhor fala, enquanto tu faz para mim, eu trabalho lá dentro da sua casa. Assim eu vou dizer, Senhor, aleluia, Espírito Santo. E Deus manda dizer aqui para a irmã não se preocupar, porque Ele toca no teu sono, Ele toca na sua saúde. Ele manda dizer para você não se preocupar. Você está muito preocupado. E o Senhor fala que Ele entra na sua saúde nessa noite. Ele entra na sua saúde nessa noite. E manda dizer que grande é o livramento que você está recebendo hoje. Porque Ele está fechando o funeral dentro da sua casa. Ele está fechando o funeral dentro da sua casa por essa semana. E ia sair uma morte, mas Deus está te curando, Ele está curando você, Ele está limpando o teu pulmão, Ele está limpando a sua respiração, porque o Senhor fala que nem respirar direito, você está conseguindo respirar, você ia chegar até o hospital, eles iam te entubar, e no meio do tubo, você ia estar ali, aleluia para Deus, ia vir a morte, mas o Senhor Ele te garante o livramento, né? Nessa noite, porque você estava tão preocupada, será que eu estou com essa doença? O Senhor manda dizer, não se preocupe, porque eu que cuido de ti. É eu que cuido da sua saúde. É eu que cuido, aleluia, do teu dentro da tua casa. É eu que cuido de você. O Senhor fala, não demore enquanto há tempo de servir a Ele. Porque Ele fala, o tempo que você está lá fora não é mais o seu tempo. O seu tempo lá acabou. Ele só fala assim, volte para mim. Porque Ele tem grande obra para fazer sobre a sua vida. Ele te chamou como missionária, não como, aleluia, qualquer uma para ficar sentada nesta cadeira, não. Ele chamou você como missionário para pregar os quatro cantos dessa
dentro da sua casa a Bíblia tem entendido a palavra, e o Senhor fala que Ele vai te abrir mais a tua sabedoria para você entender o que Ele quer dizer para você, porque o seu tempo no mundo já acabou. Assim manda dizer o Senhor para você. Aleluia, Espírito Santo. O Senhor manda dizer para o irmão. Aleluia a Deus, ele quando o Senhor estava cantando, estava descendo a unção dobrada do louvor sobre a sua vida. E o Senhor fala, quando você começa a louvar, você sente a presença dele que é real sobre a sua vida. Mas muitas das vezes, aleluia, quando o Senhor manda você abrir o teu coração para falar palavras no meio do louvor, você começa, aleluia, aleluia, a engasgar, começa a dizer, será que é Deus mesmo que está falando comigo? Será que é Deus que está mandando eu transmitir? Ou será que é só para me louvar? Não. O Senhor quer que você louva e transmite o que Ele manda você falar no meio do povo dele. E muitas das vezes você tem retido. E o Senhor fala, não retém, porque grande obra Ele tem para fazer na sua vida. Porque Ele te chamou, aleluia, para Deus. É para adorar Ele em espírito e verdade. Assim manda dizer o Senhor para você nessa noite. Fazer o que Deus manda fazer. O Senhor manda dizer para aquela irmã lá atrás, põe a mão no teu coração, irmã. O Senhor manda dizer que Ele entra hoje no teu coração. Ele cura. Ele cura. Glória a Deus. Porque tudo impedindo cura. E você já foi até os médicos. O médico diz que tu não tem nada. Tem nada, mulher. E o Senhor diz que Ele toca no teu coração nessa noite. Ele arranca, aleluia, todas as enfermidades. Todo o cansaço. O Senhor manda dizer que Ele está quebrando uma enfermidade de um infarto. Que você ia ficar ao lado esquerdo todo torto. Mas o Senhor, aleluia, manda dizer que Ele chegou com a cura. Ele chegou com um milagre. Porque você sente muitas fincadas no teu peito. E disse, será que está acontecendo? Já foi o médico disse que é nada. Mas o Senhor, aleluia, é o médico dos médicos. Ele entra e cura. Ele cura a irmã e a irmã vai contar o teu testemunho. Porque o Senhor manda dizer que Ele está te curando nessa noite. Aleluia, Deus. Aleluia. Louvado e glorificado. Exaltado ao santo nome do Senhor. O Senhor manda dizer, não para de adorar. Porque o Senhor já falou com você ali, mas o Senhor manda dizer mais assim. Entra mais em posição. Entra mais em posição, porque Ele vai fazer grandes coisas sobre a sua vida. Porque Ele manda dizer que você, aleluia, para Deus, é a menina dos olhos dele. Muitos olham você em cima do altar como nada. Mas Ele olha você como a menina dos meus olhos. Ele manda dizer que todas as lutas, todas as provas que tu tem passado, Ele contempla, Ele olha e manda dizer, não se preocupe, porque enquanto tu fazer a minha obra aqui neste lugar, eu trabalho lá dentro da sua casa. E o Senhor disse que Ele leva o livramento lá dentro da sua casa. Que tu vem, aleluia, e disse, Senhor, eu preciso de uma resposta. E o Senhor lhe manda dizer que a tua resposta tu está levando. E tu crê, tu verás a glória de Deus lá dentro da sua casa. Assim manda dizer o Senhor. Aleluia. Aleluia. Deus, Deus, aleluia. Eu manda dizer para você, irmão, que está na porta. O Senhor manda dizer que você é um pregador. Aleluia, muitos olham para você, não dá nada. Disse para você, aleluia, para que tu está na igreja? Você não é nada. Você, aleluia, para Deus, não faz nada. Aleluia, para Deus, aleluia, é para você não dar valor. Mas eu quero dizer o valor.
dando sabedoria para tu falar dentro da tua casa. Ele está te dando o dom da mansidão para tu falar dentro da sua casa. Porque muitos, aleluia, só conseguem te ouvir é na grosseria. Conseguem te ouvir você gritando. E o Senhor vai lhe dizer, ele vai te dar a mansidão. Meu Deus! Ele vai ter que ouvir é na mansidão. E o Senhor muda o teu caráter, porque tu é um pregador de palavra. E o Senhor fala que é pregador, aleluia, de exaltação. Não é pregador que vai ficar só ministrando, não é pregador que vai se exaltar. Aleluia, o nome do Senhor vai ser glorificado na sua vida. Assim manda dizer o Senhor para você. Para Deus, aleluia. E o Senhor está me incomodando. Amém, Jesus. Perguntando quem quer aceitar Jesus como o único suficiente Salvador da sua vida. Ou quer voltar para a presença do Pai. Porque, aleluia, eu não sei, aleluia, o dia de amanhã. Eu não sei a hora que tu vai sair. Aleluia, graças a Deus, e se vai. Aleluia, continuar. Porque Jesus, ele está voltando para vir buscar o Rei. Amém, Jesus. E o Senhor está vindo, aleluia, glória a Deus, aleluia, de uma maneira relâmpago. Que muitas das vezes você acha que a pessoa está aqui, de repente ela não está mais. Então, aleluia, o Senhor pergunta. Aleluia. Se tem alguém que quer voltar para a casa do Pai. Se tem alguém que quer reconciliar com o Senhor, venha cá na frente. Porque o Senhor, aleluia, como ele fala. É porque tem pessoas que estão com sede de voltar para a casa do Pai. Glória a Deus, aleluia. Porque ele não precisa ter vergonha, não, sabe por quê? Você tem que ter vergonha lá do mundo. Mas de Jesus, Jesus, ele limpa o nosso coração. Meu Deus. E muda a nossa história. E se não tem, que Jesus venha abençoar cada um. Aleluia. Vamos ficar de pé para nós agradecer ao Senhor por essa oportunidade. Porque o Senhor ele faz presente aqui. Amém, Jesus. Ele vai fazer morada na nossa vida, aleluia, glória a Deus. Mas não deixa, aleluia, que essa palavra só fica hoje. Que ela fica permanente Amém, no Jesus. Seu coração. Amém, Jesus. Porque as promessas do Senhor ele vai cumprir sobre Deus. A nossa vida. Glória a Deus. Porque, irmão, terça-feira eu estava aqui, aleluia, trazendo a palavra do Senhor. E eu falei, aleluia, para o irmão, aleluia, que eu ia ser a última pregação minha aquele dia. Porque eu estava, aleluia, desistindo de tudo. Porque eu estava passando, aleluia, por um processo doloroso. E esse processo, aleluia, eu falei com Deus, Deus, agora eu vou desistir de tudo. Hoje vai ser a minha última pregação. Hoje vai ser meu último culto, porque eu vou desistir de tudo. E depois o irmão me chamou. Começou a contar, aleluia, para Deus, para mim não desistir, porque o que Deus falou, aleluia, ele estava confirmando ali. Eu falei, Senhor, não adianta o Senhor querer confirmar, eu quero para o Senhor, aí eu quero um encontro com o Senhor, porque se o Senhor não tiver de encontro comigo, a partir de hoje vai ser meu último culto. E quando foi, irmão, meia-noite, eu fui dormir, eu fui orar, e falei com o Senhor, hoje é a minha última oração. Hoje é meu último dia de eu joelhar, te clamar, te falar, tudo. E ali eu tive um encontro com Deus. Glória a Deus. E esse encontro que eu tive com Deus, por isso que eu estou aqui. Glória a Deus. Porque quando você tem um encontro com Deus, Deus falava comigo, filha, todo processo doloroso, é um aprendizmo, não é morte. Não é morte espiritual, não é morte carnal. Mas é um aprendizmo sobre a sua vida. E ali eu falei com o Senhor, Senhor, mas o que o Senhor quer tanto comigo? Que esse processo não passa. Que essa dor não sai da minha alma. E o Senhor fala, hoje eu limpo teu coração. Hoje eu limpo a tua alma. Hoje eu limpo, aleluia, tiro essa dor do teu coração. Porque é para você me servir
da forma que eu quero. Aleluia. Eu falei, Senhor, a partir de hoje, hoje, aquele dia, era meu último dia de culto, era a minha última oração. Eu disse que a partir daquele dia, aleluia, glória a Deus, aleluia, eu disse para o Senhor, Senhor, hoje não vai ser mais o meu último culto. Hoje eu vou pôr um ponto de vírgula na minha história e começar uma nova história. E ali o Senhor, aleluia, ele me renovou as minhas forças. Por isso que hoje eu estou aqui. Isso é para aumentar a sua fé. Isso é para aumentar, aleluia, que o processo, ele dói, mas tem a propósito. Na sua vida. Glória a Deus. O propósito, ele vem no momento certo na sua história. Você vai ter que passar o processo do começo até o final. Não adianta você desistir. Porque, aleluia, passei um ano com processo doloroso, maltratado, machucado. Ferida, Senhor, eu estou sendo machucado. Estou sendo maltratado. Estou sendo ferida. Por que, Senhor? O Senhor disse, eu passei por tudo isso por você. Aleluia. Você vai passar por mim porque eu te chamei. Glória como, aleluia, filha. E eu disse para o Senhor, obrigado, Pai. Não deixa, aleluia, o processo da sua vida parar. Porque o processo da sua vida parar, depois ele vai voltar tudo novamente até chegar ao final. Não deixe as promessas do Senhor findar na sua vida, porque muitas das vezes é nós que deixamos as promessas de Deus não vir sobre a nossa vida. Porque eu deixei durante um ano o processo doloroso enquanto o Senhor falou um dia comigo. Porque aquele dia eu derramei as minhas lágrimas, derramei tudo para o Senhor, falei com o Senhor o que eu nunca tinha falado. E aquele dia ele me ouviu. Eu podia ter feito no primeiro, no segundo, mas só que o processo do Senhor na nossa vida faz até nós esquecer até o momento da oração que você quer orar. Muitas das vezes você quer pedir ao Senhor e o Senhor fala, agora não é hora de pedir, agora é hora de você clamar. Então começa a clamar enquanto há tempo sobre a sua vida. Porque o meu coração hoje está limpo. A minha alma está limpo, o Senhor, ele me renovou. E eu passo isso para você. Deixa Deus renovar suas forças. Deixa Deus trabalhar sobre a sua vida. Não preocupe com as lutas, com as provas, porque isso são para nós mesmos cristãos, que serve ao Senhor de verdade. Porque aqueles que acham que não serve ao Senhor, ele não passa luta, ele não passa prova. Mas aquele que tem luta dia por dia, e o inimigo está ali levantando contra a sua vida para ver se você desista de servir ao Senhor. Não, aleluia, o inimigo, aleluia, quer tirar a presença, a essência de você, porque ele não tem mais isso. Mas nós temos a presença e a essência do Deus. Vamos orar e agradecer ao Senhor. Senhor, meu Deus, Senhor, meu Pai. Deus, Senhor, Deus, sabe, Deus, Senhor. Meu Pai, te agradecer, meu Pai, por esta rica oportunidade, meu Pai. Meu Deus, eu venho colocar o pastor, Pai, nas tuas mãos, meu Deus. Visita o teu servo, Pai, por ele. Toca, meu Deus querido, no teu servo, Pai. Meu Deus querido, quebra, Pai, todo
todos nós. Amém? Deus abençoe a cada um. Glória a Deus. Dia 22 de junho.